Cuida. Cuida, menina. Hoje é dia 26 de janeiro de 2022. Aí eu ofereci meu amiguinho aqui, tá na campeada, mas eu, meu amigo Vaguinho, Patrício, Silvio, Assis Cafu, e a todos aí, galera. Deu um branco agora de novo. Cuida-me. Segundo dia aí, presa de número aí 62, viu? Cuida. 61 ou 62? 62. Cuida, menino. Tchau e obrigado. 26 de janeiro de 2022. Cuida.